Terça-feira, 22 de março de 2022. Chuva no sertão da Paraíba, Princesa Isabel. Comunidade Várzea, zona rural. Coisa boa. É disso que o Nordeste precisa, chuva. Como diz o sertanejo, trubou. Trubou. Chuva no sertão da Paraíba. Lá para as bandas de Manaíra, São José do Princesa. Para as bandas de Triunfo, Pernambuco. Tá chovendo. Chovendo também. Ó. Alegria do nordestino. Chuva no sertão. Tarde de terça-feira, 22 do mês de março de 2022. Chuva. Chuva no velho sertão da Paraíba. Várzea, zona rural de Princesa Isabel. Pé de Jirimum. Vento forte, sul. Vento forte no sertão. Trovão.